Olá, olá amigos. Pois bem, vou citar aqui cinco conflitos recentes e gostaria de fazer uma brincadeira, um desafio aqui com vocês. Adivinhem do que e de quem estou falando. Vamos lá: Joyce Hasselman versus Carla Zambelli, Major Vitor Hugo versus Delegado Valdir, Carlos Bolsonaro versus Gustavo Bebiano. Janaína Pascoal versus Jair Bolsonaro, Alexandre Frota versus Eduardo Bolsonaro. O que esses conflitos têm em comum? Predominantemente duas coisas que remetem a uma muito, muito, muito grave. A primeira, todos são filiados ao PSL, o partido que governa o país. Segunda coisa todos esses conflitos por um de seus interlocutores ou pelos dois foram parar nas redes sociais em verdadeiros choros e acusações coletivas ou em micro microescândalozinhos pela imprensa esses indivíduos parecem infinitamente mais preocupados em aparecerem nas redes sociais para aquilo que em tese seriam seus eleitorados do que efetivamente construir um país por meio de um partido político que surgiu praticamente nas eleições de 2018 e tem nas mãos um poder gigante e uma responsabilidade imensa. A consequência é essa, pessoal. A consequência é que nós estamos num país absolutamente desgovernado porque o um partido que está no poder prefere o conflito do que a solução. Avança a democracia. Avança.